tenho aqui a presença de vários colegas, Roberto Cláudio Brum, que é um amigo velho do Rio de Janeiro, e de Roberta Carioca, um vivo no Rio Grande do Norte, meu compadre. O Zé Hilton, que é um rapaz aqui, sou primeiro também muito bom, e depois eu vou chamar ele para na orelha da bicha aqui. E aí, o convite até se trouxe o fone para ligar também, que não tem nenhum problema. Vai em casa. Oi, minha filha. Zé do Rock, oi. Eu vou falar um aspecto aqui. Só ele um pouquinho mais. Meu amigo Marcos, nossa, obrigado pelo convite de tocar aqui. Thank you.
nós em Recife há 30 e poucos anos. É dono do Arriego, do Pai Dego, do Baixa da Égua, de Arre de Planta Égua, que é cearense agora. E o Luiz é uma figura maravilhosa. É ali com esse chapéuzinho de couro dele na cabeça, mas é um professor de economia na Universidade Federal de Pernambuco, não há quem diga, né? Mas ele é realmente uma figura maravilhosa. Marco Lopes conhece bem, todo mundo conhece bem, o Luiz Ceará, que veio de prestigiar esse show aqui. Pode crer que nessa casa aqui me sinta à vontade. Também está aqui o Forró Bonitinho. É o Bonitinho. Ele disse que tem lá um camarote com meu nome, como deve ter o Marinês e a Lino Julião, né? A gente já vê camarote para político, né? E fica bem longe, a gente está lá e nós temos também. A não ser no Carnaval da Bahia, né? Que tem esse camarote para ver que só apareceu, mais nada. Camarote do povo, né? É o chão. Ah, não. O povo fica ali no chão, olhando tudo, botando defeito e ajeitando tudo. E eles falam, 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 quem sabe das coisas é o povo. Aí é bom que sabe também na hora de votar, né? É. Mas depois a gente não fica pelos cantos lamentando. Ficar se lamentando não adianta nada, né?
Porque todo comediante gosta de fazer trapaça com o Piauí. O João Cláudio Meira Moreno, que é o maior comunista que nós temos lá no Piauí, é quem mais diz besteira a respeito da terra dele. Aí os outros pegam fogo, Juca Chaves e tantos outros, aí começam a dizer besteira sobre o Piauí, mas como são comediantes, ninguém leva a sério. Mas é uma terra boa. Olha, é só ficar falando na pintura do Piauí, mas Cuiabá, se eu pegar um ovo ali no chão, meio dia, pé primeiro que o Piauí. Qual lugar que ele tem? Eu estou tocando aqui o Canidé, né? O nosso querido Canidé está aqui tocando comigo. Lorival aqui na Gogu. Lorival nunca tocada na Gogu, só está no meu ouvido aqui. Está ali. Esse é o Lorival, né? Porque qualquer hora meu reto, ele está por aí.